Oi pessoal, boa tarde, bom domingo para todos. Como podem ver, a paisagem é maravilhosa. Estamos em Vegues, no cantão de Luzerno. Muita gente se calhar aí pode conhecer. Como podem ver aqui as montanhas em cima, se calhar não se consegue ver muito bem no direto. As montanhas em cima já têm muita, muita, muita neve. Estamos aqui num lago. Aqui na Suíça há muitos lagos e muitos patinhos assim na água, como estes, que andam por aqui sempre a passear. É muito bonito. Vegues, no cantão de Luzerne. Estou em cima aqui assim, de um passadiço. Aqui de um passadiço, como aquele que está ali. As montanhas aqui são altas. Tão altas, que até como podem ver, continuam para lá das nuvens. Realmente é maravilhoso. Olha aqui muitos patinhos. Estou a fazer este direto para partilhar convosco esta linda paisagem. Aqui no cantão de Luzerno, não sei se conseguem ver ali ao fundo, que esta parte branca ali em cima, no telemóvel não se consegue ver muito bem, mas é as montanhas que já estão com muita neve. Muita neve! A Alexandra José diz que já faz frio. Faz um bocadinho, não está ainda assim muito, muito, muito frio. É realmente muito bonito aqui estes patinhos sempre a andar. Sempre aqui na Suíça é sempre muito verde por todo lado. Tem aqui uma particularidade este local, assim uma espécie de uma casa, onde as pessoas podem se sentar, nem sabem o que é. As pessoas podem se sentar aqui e ficam a olhar o lago, a contemplar a natureza. Alzira Cardoso pergunta se já não chove. Neste momento não está a chover, mas acho que vai chover mais, é possível. Nem sei o que é que diz a previsão do tempo. O Ricardo diz para eu mergulhar. Não posso mergulhar. Ricardo, não posso mergulhar. Eu vou-te explicar porquê. Porque se eu mergulhar, morro aqui. Porque eu não sei nadar. E isso era um grande problema. Verdade, era uma grande tristeza. Aqui, como vocês podem ver, tem aqui uma placa. Aqui, sim, uma placa. Que identifica todas as montanhas. Identifica aqui todas as montanhas. Mas até podia molhar ali os pezinhos, mas a água deve estar gelada. Estes lagos são da neve. São da água da neve que descongela. Depois faz aqui estes lagos. Muito bonito. Suzete Pereira, beijinhos grandes. Ela que está no nosso Alentejo, beijinhos. Júlia Vieira, obrigado por nos mostrar tudo isto tão lindo. Obrigado eu por estarem desse lado. A Antónia Almeida diz, não sabe nadar e eu? Não sei não. É verdade. Em Val das Éguas não existe mar. E eu não aprendi. João Manuel Alves diz para apanhar um pato para fazermos o jantar. Que também era uma boa ideia. E aproveitávamos as penas. Aproveitávamos as penas para fazer um casaco para o frio. Casaco de penas. A Maria Conceição diz, boa tarde, Lajinha, é só passear. Pois, tem que se fazer algum passeio, não pode ser só trabalhar. Amanhã já é segunda-feira, o pessoal já vai trabalhar. Aqui, os suíços são muito patriotas. Têm sempre muitas bandeiras suíças por todo que é lado. Não sei se vocês conseguem ver aqui, possivelmente não está muito pequenino. Vou mostrar aqui. É o cimo ali de uma montanha. Tem a bandeira da Suíça, porque por todo lado existem as bandeiras da Suíça. Olha, como por exemplo ali em cima desta casa tem. Fala para game. Se eu fosse para dentro desta água já não voltava nunca mais para fazer um baile na ACC. Morria aqui congelado. Esta água está gelada. Pois é, nunca aprendi a nadar. Certo, nada disso. Nada disso. Nunca aprendi a nadar. Maria Rosa Azevedo diz, agora já não chove. Uma parte da Suíça, onde vive gente... Também posta a Brantes. Está cheio de neve. Pois agora já está muita neve. Aqui
Já há muita neve aqui por outro lado. Mas isto é uma paisagem linda. Eu tenho pena que o telemóvel não consiga apanhar esta... Isto que eu consigo ver aqui convosco, que estou a partilhar agora. Mas é muito, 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 muito bonito. Muito, muito, muito bonito. Pronto. E então, quero aqui dar-vos um beijinho, um abraço, desejar o resto um bom domingo. E obrigado por estarem aí. Qualquer dia vou aprender a nadar. Mas eu também não preciso de ir aprender a nadar, eu não sou nenhum nadador salvador. Portanto, alguém pode me salvar, vocês salvam-me. Não, Paulo Pagaio, estou no cantão de Luzerna. São Lausanne, são os cantões franceses, da parte francesa, na Suíça. E eu hoje estou no cantão de Luzerna. Exatamente. Um beijinho para Sion. Sion é lindíssimo. Lucinda, já estive aí uma vez. Adorei, adorei. É muito, muito bonito. Beijinhos para a minha comadre, Vera Sobral. Comadre e madrinha. Já tenho saudades que eles maturem aí em Portugal. Qualquer dia vou aí. Só para eles maturarem. E a Margarida, está boa ou não? Acho que sim. Ana Paula Azevedo diz bom de manche, um bisu de Alsace. Beijinhos grandes. Maria Zeferino, é linda Suíça. Estival, deve ser. Estival, estás? Deve ser. Estival, pede um lago lindíssimo. Boa saúde, Lajinha, de Moura. Beijinhos para Moura. Linda terra, gosto muito. Fátima, Vilas Boas, onde é que ela anda? Lindo lugar, maravilhoso. Leva um colete de salvação, diz a Noémia, pois claro. Umas braçadeiras. Ricardo, ou então uns patinhos. Beijinhos para Coimbra. Bom passeio. Maria Rosa Azevedo, que tudo corra bem, obrigado. Quando voltas para Zurique, pergunta a Lourdes. Olha, volto daqui a nada, que é aí que eu vivo. Zurique. Estou pertinho de Luzerne. Tia Sabi. Cuidado para não caíres. Não cai, não. Que lugar lindo. Também acho que tens que vir. Beijinhos para Geneve, para a nossa Lourdes Almeida. Beijinhos grandes. E temos também aqui a Dália que diz bom resto de domingo aqui do cantão de Aargau. Mais propriamente de Baden. Baden é uma terra boa. Uma terra bonita, Baden. Não há muito tempo estive lá, em Baden. Beijinhos para aí. Zé de Braga, estamos à tua espera aqui. Tens que vir cá passar aí uns dias. Né? Tens que vir cá passar uns dias aqui para conheceres a malta e para fazeres umas cantigas ao desafio. Paulo Lopes, bom domingo da Marinha Grande. A Vera Rogado diz, posso me ir a banhar contigo? Aqui está muito frio, esta água está gelada. Exatamente, Suzete, agora tenho um afilhado aí. Mais nada. António Mateus, olá, amigo Ricardo Lajinha. Um dia feliz, linda imagem. É linda, sem dúvida. Obrigado, estou a ver de Almada. Obrigado. Ricardo, és o máximo. Paulo Pagaio me diz, passeios bons nesses países, se puderes ficar aí a respirar a civilização. Pois, mas Portugal é que é o nosso país e temos que fazer alguma coisa por nosso Portugal. Mas agora, de momento, estou por aqui. Pois é isso. A Margarida está a ver o Ricardo. Oh, Margarida! Margarida! Beijinhos, Margarida. Minha afilhada. Zé de Braga diz que está no Algarve. Boas vidas, boas vidas. Thelma Sofia diz que eu sou um chinesinho. Fátima Rato, beijinhos, diz, paisagens lindas, Ricardo Lajinha, acho que a viagem vai ser à Suíça, beijinhos grandes. Então olha, vem até cá,
Casa tem. Baile também. Portanto, querem o quê? Comida também há. Beta, olá, boa tarde. Estás um espetáculo. Só espalhar charme. Beijinhos, saudades. Muito bem, muito bem. Muita gente aqui a comentar. Olha, vou partilhar agora convosco aqui novamente as imagens, porque há pessoas que só se ligaram agora. E vou-me despedir de vocês, porque entretanto eu estou quase congelado, não é? Ali em cima a neve. E pronto, olha, é assim o domingo. Aqui os patinhos. O domingo já está a terminar. Amanhã já iria de trabalho novamente. Trabalhar no duro. É um trabalhinho. Maria Odália, beijinhos para o canal Caveira. Abel Castro diz que está na Ilha da Madeira. A Madeira é um jardim, a Madeira é um jardim. Como este não há igual, como este não há igual. É pena que não se consegue, vocês se calhar conseguem ver aí. Aqui a Suíça tem uma particularidade muito engraçada, porque os lagos consegue-se ver o fundo. As águas são tão límpidas que dá para ver o fundo. É realmente muito, muito, muito bonito. E agora, para vocês, beijinhos e abraços e até ao próximo vídeo. Deixem os vossos comentários se gostavam de vir aqui, se gostavam de conhecer este local. Partilhem aí com os vossos amigos também. Daqui a pouco preciso do capote. Exatamente. Eu acho que já tenho que ir aí buscar o capote. Os capotes, são mais que um. Porque o frio já está a apertar. Beijinho de abraço. Tchau.